שלום, אטודוס, סתם עושים פרשת לך לך, נוסה פרשת הקומיסנדו, קונא אורדן ג'י השם, פר אברהם אבינו, לך לך, סאי דשואתך, מארצך וממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראכה, פרתך כבוד שמוסתך. תראו, הקדוש ברוך הוא, אליטה פג'ינדו ג'י אברהם אבינו, שאיר דתך עד ישראל. E aqui surge a primeira pergunta aqui, que os comentaristas fazem. Como Abraham, Hashem fala agora com Lavarma vindo na Torá na primeira vez? Não está escrito antes. Quando Hashem fala com Lavarma vindo na primeira vez, o que está acontecendo? Já na hora, já na hora, ele fala para ele sair sai de sua casa. Pode imaginar uma coisa dessa? Primeira vez que você está falando com alguém, você se apresenta, eu sou Deus, eu sou aqui. Vamos lá, vamos se falando, talvez vai prometer uma coisa para ele. Mas aqui, a primeira vez que ele fala com ele, vai, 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 vai embora da sua casa. O que está que acontecendo? Muito estranho. Vamos ver mais para frente. Avram vindo, ele está vendo que tem fome na terra, então ele está indo para o Egito. Aí está vendo que ele está no perigo, que eles vão pegar a mulher dele, por isso que eles vão matar ele. Avram está em perigo de vida, quer pegar a mulher dele. Aí fala: Você é minha irmã, assim que vão me dar presentes, assim que eu vou poder sobreviver. É verdade, estão levando a Sarah. A Sarah está levando para Mordecai, amor de chai, para desculpa para, para Quando a Sarah está indo lá para Parô, aí a Hashem manda praga sobre Parô. Parô entende, devolve Sarah e dá uma grande riqueza para Avraham Avin. Explica aqui o Ramban qual é toda essa história. Fome, Avraham perigo de vida, leva a Sarah pragas sobre Paró e grande riqueza para Abraão. Falaram bem verdade e Abraão toda essa história ele está preparando o futuro. O futuro que vai acontecer depois é que vai ter fome na terra e os filhos vão ir lá para o Egito. Vai ter um momento que vai ter decreto que os meninos vão ser no perigo exatamente como Abraão e eles vão deixar viver as mulheres para casar com elas exatamente o que Paró fez com Sará, e aí parou o Egito, vão receber as pragas, 10 pragas, exatamente como parou, recebeu aqui, e no final, o homem Israel vai sair com grande riqueza, exatamente como Avraham saiu com grande riqueza. Verdade toda essa história é para preparar o futuro. Tudo que vai acontecer para o homem Israel. E aqui surge a pergunta. Ainda não foi falado para Avraham que ele vai ganhar a terra. Foi falado que achei, vai dar uma bênção para ele. Sim, está escrito. Mas Não está escrito que vai dar para ele a terra. Não está escrito que que ele vai colocar o povo de Israel no Egito. Que agora ele está preparando tudo isso. Não está escrito que o povo de Israel está no Egito. Lá mais para frente, no Perí 15, está escrito no Pacto de ben Benabetarim, se chama. Hashem mesmo avisa que a descendência dele vai estar numa terra que não é dele. e tudo isso, vai ter escravidão, vai ter tudo. Mas por enquanto não está escrito nada disso. Então, como ele está preparando sem saber de nada? E ainda mais na frente, a gente está vendo em Perek 13, Passuc 7, tem tá escrito que tinha uma briga entre os pastores do rebanho de Avram. E os pastores do rebanho de Lot. E qual é a briga? A briga é que os pastores de Lot queriam levar o rebanho nos campos dos outros, roubar do, dos outros. E Abraham Avinu não queria fazer isso. Como eles queriam roubar? Resposta: que Rashi fala que eles entenderam de Avinu que toda a terra pertence a Abraham Avinu. que Hashem prometeu para ele toda a terra. Então, por isso, já que toda a terra pertence a Avamavino, e a não tem filhos, então quem vai ser o herdeiro de Avamavino? Vino é Lot. Por isso, já está pegando todos os campos. E aqui surge a pergunta: ainda a não prometeu a terra para Avamavino? someteu somente no PRE 15? De onde eles poderão entender, os pastores de Lot, que a terra pertence a Avamavino? Então, isso as perguntas. Para poder responder isso, a gente vai ver o Maimonides, o Ramban que está na parasha de Bo. O Maimonides, ele fala assim. Na parasha de Bo, o Maimonides fala sobre o Passu, que está escrito que o povo de Israel ficou no Egito 430 anos. E todo mundo pergunta de quando é esse 430 anos. <coughs> fala o Maimonides também, Rachi, e fala que desde o momento do pacto de Brid ben o momento que Abraão ele recebeu, ele fez o pacto com Hashem, Abraão tinha 70 anos. 70 anos. E nesse momento, se você conta desde que Abraão tem 70 anos até a saída do Egito tem 430 anos. Qual é a explicação? Já que ele foi avisado que o povo de Israel vai ser no exílio e considerado como já o povo de Israel estava no exílio. Interessante isso. Mas vamos entender então no momento do pacto ele tinha 70 anos. O início da parasha está é escrito quando ele saiu de Haran para ir para Israel. Ele tinha 75 anos. Certo? Então o que a gente precisa falar agora? Que o pacto de ben que está escrito no Pere-15 aconteceu de fato antes que Abraham vino, saiu de Haran para chegar para a terra de Israel. A gente sabe que em Mugdam Muhabbatoa poderia. É es que poderia entender dessa dessa forma? que o pacto de Braid Ben verdade, foi falado antes. Então, já foi falado que o povo de Israel vai ficar escravos. Já foi falado, Hashem no Braid Ben já está avisando, já ele está falando com o Avraham e fala: Eu sou Hashem que te tirei do fogo de Kasdim, o fogo de Nimrod. Isso é a primeira vez que Hashem fala com o Avraham Então, Hashem já falou com o Avraham então dá para entender várias coisas. Ou a primeira vez quando tinha 70 anos tinha um pacto. Quando a avó tinha 75 anos, fala para ele para ir para Israel. Por isso ele já fala diretamente: "Vai, sai daqui, sai de Haran para ir para Israel". Porque não é a primeira vez que ele está falando com ele. Dá para entender a primeira pergunta? Dá para entender a segunda pergunta? Porque ele está preparando todo o futuro do Egito. Porque já foi. Avisado a, quando ele tinha se, 70 anos antes. E talvez dá para entender a briga entre os pastores de Lot e os pastores de Avram, porque entenderam de Avram a vinda. que a terra vai ser dele. Então, por isso que eles queriam mandar os rebanhos deles nos campos dos outros. Por enquanto, tudo resolvido. As três perguntas estão resolvidas. Mas, se a gente olha. No pacto de Ben se a gente fala que ele tinha 70 anos, quer dizer que ainda quando ele estava em Haran, então, ele tinha. Ele recebeu esse pacto. Ele, Hashem fez com ele esse pacto. E se a gente olha no pacto de Ben a gente vai olhar uma coisa incrível: que de toda a linguagem que Hashem fala com ele, ele fala uma linguagem como se fosse que a Vama nesse momento, ele estava em Israel. Perekinzi pasuk, quinze, vedor revi, yashuvu hen. Hashem fala para ele que a, a quarta geração vai voltar aqui, quer dizer, vai estar em Néret Israel. Sim? Qual é a quarta geração? É Kalevenifune, é vem de Yehuda, que era o bisneto de ele está lá e Dorivi, quer dizer Dorivi fala desde Jacó vinou e vai chegando lá para Kale e Nifune. Dorivi desde Jacó vinou vai chegar para a Eret Israel Kalev e Nifune chegou lá para a Eret Israel. Mas o que está escrito aqui no Passuco, que a quarta geração vai chegar aqui aqui quer dizer que no momento do pacto Ben Ami termina a Eret Israel de acordo com o cálculo que a gente fez, que ele só saiu de Han para ir para Israel quando tinha 75 anos. Quando tinha 70 anos, o pacto foi feito fora de Israel. Então não está batendo aqui. A resposta é a seguinte. Verdade, quando Avamavino tinha 70 anos, ele estava em Israel. E lá tinha o pacto de Brit Benavetarim. Só que Avraham Avinu saiu de Eretz Israel para ir, voltar para Haran. Porque ele fez uma coisa dessa. A resposta é a seguinte. Hashem, quando ele fala para Avraham avino, sua descendência vai ser estrangeiros. Vão trabalhar, vão ser escravizados, vão sofrer 400 anos. Para que Hashem avisa isso a Avraham avino? Para que? O que ele vai ganhar com isso, saber disso? Se, se é para ele rezar, a gente não está vendo que ele rezou. Para as dói, ele rezou, aqui não rezou. Quer dizer que ele entendeu que não dá para anular essa Sakhizera. Então, como dá para entender? Porque Hashem avisa a Varmavino um aviso que somente vai deixar ele triste. Resposta que tinha um grande. uma uma missão para Abraham, a Varmavino, outra vez. O que Hashem fala para ele? A missão é. quem. Ele vai Abram avinu, pegar esse decreto de Beretz, não Está escrito na terra que não é deles, Vá vadiu vinu tam, mas fala: Ah, eles vão ficar estrangeiros uma terra onde que não é deles. Não está escrito Egito. Então o que a Avraham avinu está fazendo? Ele quer exatamente agora sair do Eret Israel. Para poder começar o cálculo. Vai começar o cálculo dos 430 anos desde o pacto. Vai começar o cálculo desde que Isaac vai nascer. Vai ter 400 anos. Ele quer que comece o cálculo. E vai ter menos exílio, menos escravidão para a Israel. Ele está pensando sobre a Israel. Por isso que ele está saindo de Eretzrael e está indo para Haran. Para começar o cálculo dos anos. Hashem fala para ele: Abraão Avinu, pode deixar Haram, pode ir para Eret Israel, mas não se preocupa se você vai ficar como estrangeiro em Eret Israel, você não vai ficar como uma pessoa fixa, já posso ainda calcular os 400 anos. Você e seu filho, Yitzhak, não saíram de Eretz Israel, mas era como estrangeiro, roubávamos os poços dele, São muitas coisas, mesmo que já Yitzhak... Poderia falar em minha terra, mas Yitzhak queria se comportar como estrangeiro. É isso que a gente entende. Só so, quando vino, escrito, Yaakov vinha, e escrito, quando Yaakov ele queria sentar fixo. Aí, nesse momento, ele queria ser fixo, não queria ser estrangeiro como o pai dele, me curé Aviv Me quer dizer onde que o pai dele era estrangeiro. Aí começou todo o problema e precisava ir fixo para o Egito. Então a gente está aprendendo, nossos avós são nossos patriarcas. Mostra que tudo, tudo que eles fizeram, o um interesse é só dos filhos dele, deles, isso é a ideia dos avós. E é isso que a gente está entendendo aqui: Abraão vindo e preparou tudo, tudo que vai acontecer. Conseguiu, junto com Israel, diminuir o escravidão. Conseguiu já preparar que vai ter rujgador, muita riqueza para o Am Israel para poder construir o Mishkan e ter cada uma parte do Mishkan. Tudo isso a Vama ele não está pensando sobre a vida própria pessoal dele. está pensando sobre o Am Israel. Shabbat Shalom.